Aliás, o que vocês fizeram depois daquela caçada toda? Você, o Cândido e a. Como é que era o nome da garotinha? Julieta? Julieta? Nós fomos até meu refúgio. Tem algo interessante que vai acontecer lá. Você tá convidado. Com todo respeito, eu acho que eu não quero ver o velho sem roupa. Ai, isso eu também não gostaria. É uma visão muito tenebrosa até pra nós. É. Ninguém quer ver o rifle do Cândido. Não, nem a pistolinha.